Meninas, boa noite, gurias. Hoje o que que nós vamos fazer? Deixa eu abrir para ver como é que tá a nossa live. Hoje nós temos um assunto muito importante para falar. Vou falando conforme a gente vai fazendo a aula e vou costurar a nossa saia, logicamente, mas vou falar de como tu pode transformar a costura na tua fonte de renda principal. E é muito mais fácil do que a gente pensa, né, gurias? Hoje nós vamos costurar essa saia aqui. Ai, meu filho, não me dá susto assim. Ó, cadê? Cadê que ele não coiseia? Vai aí, meu filho, ó. Nós vamos terminar de costurar a nossa saia midi. Guria, deixa eu falar uma coisa. Hoje nós vamos costurar essa saia, logicamente, né? Mas eu quero conversar contigo sobre como transformar a tua costura na tua fonte de renda principal. Porque o que que acontece? Geralmente, meninas, quando a gente começa a entrar no universo da costura, a gente olha a costura como um bico. Ah, eu vou fazer isso aqui porque eu quero um dinheirinho a mais. Gurias, a costura ela pode e deve se transformar na tua costura, na tua renda principal. Por quê? Porque tem muita gente procurando costureira boa sim. Quando eu digo para ti, costureira boa é costureira que entrega no prazo, que faz as peças que a cliente pede, que sugere peças e modelos e detalhes que vão fazer o corpo dela. Ficar harmônico, porque a gente não tem que mudar o corpo da cliente, a gente tem que deixar a nossa cliente harmônica. Essa é a diferença, tá, meninas? E quando eu digo para ti que é muito mais fácil, a única coisa que tu tem que fazer é realmente mostrar para as pessoas que tu é costureira ou que tu tá se tornando uma costureira. Eu tenho recebido bastante perguntas sobre o mundo maravilhoso da moda, meu bem. E esse é um curso totalmente novo, é um curso que eu com muito carinho, com muito amor, vou entregar para as minhas alunas, futuras alunas. E é um curso que ele vai te ensinar todo o beabá do ateliê, gurias. Por quê? Porque quando a tua cliente chega ali, ela tem que ter o respaldo de que tu sabe fazer. E se tu tá aprendendo, tu tem aonde pesquisar e estudar. Isso é o mais importante, tá, amores? E é isso, gurias. Então, para te transformar a tua costura, que hoje é um bico, que é um passatempo, que é um hobby, na tua fonte de renda principal, a primeira coisa é começar estudando. Depois que tu começa a estudar, eu vou dizer para ti que é muito rápido, porque a gente adquire conhecimento muito rápido, colocando em prática, meu amor. Tem que colocar em prática. O que tu aprendeu hoje aqui, tu vai aprender, a gente vai falar de viés. Tu coloca em prática e começa a fazer as coisas acontecerem. Fala para as pessoas que sim, tu tá trabalhando como costureira, estuda todos os dias um pouco, não precisa nem ser muito, mas tem que estudar com frequência, tá? Estudar que eu digo, gurias, é sentar na máquina e costurar, treinar a tua costura. Quando tu fizer isso e tu começar a falar, tu vai ver que vai chover trabalho para ti. Por quê, meninas? Eu sempre dou exemplo, né? Eu tenho as minhas máquinas aqui na frente, eu não tenho placa, mas as pessoas de cruzar e enxergarem as minhas máquinas, elas chegam e perguntam: ai, tu é costureira? Normalmente eu diria: sim, sou costureira. Hoje em dia eu estou me dedicando aos cursos, né, meninas? Vocês sabem disso, que eu tive que fazer uma opção nesse momento. E eu digo para vocês que tudo que as pessoas querem é uma costureira que seja comprometida, que entregue no prazo que falou, que seja um preço justo, e aí o preço justo vai ter que ver na tua região e quanto tu quer ganhar de salário, mas tu pode sim fazer a tua costura se transformar na tua renda principal. O passo a passo, meninas, ele é bem tranquilo, só que é um passo a passo assim, ó, eu vou fazer acontecer. E isso eu vou falar quando, meu bem? Na semana que vem. Que a gente tem a nossa semana do Ateliê de Sucesso, que é a semana de pré-lançamento do meu mais novo bebê, o meu curso Mundo Maravilhoso da Moda, gurias. E a semana que vem eu já tô te convidando para te participar e fazer a tua inscrição. Semana que vem a gente começa segunda, quarta e quinta-feira nós temos aula. Faça a tua inscrição, o link deve estar por aí, dá uma clicada ali para ver se o link tá ali. Deixa eu ver se tá aqui, gurias. Ai, cadê os links? Estão por aí, gurias. Os meninos vão colocar para vocês o link ali. Se inscreve, entra no grupo do WhatsApp, porque sim, através do grupo do WhatsApp eu consigo te enviar tudo o que vai acontecer durante a semana e te enviar mais, gurias, o molde dessa peça linda que a gente vai desenvolver. Cadê tu, meu filho? Aqui, ó. Que a gente vai desenvolver desde modelagem, sim. Vou te ensinar, mas já vou te mandar o molde para te já começar a colocar a mão na massa e transformar a tua costura, que hoje pode ser um hobby ou um passatempo ou um bico na tua renda principal. E eu te digo, gurias, quem determina o valor que tu vai ganhar é tu.
Como assim? Como que eu vou determinar? Tu vai determinar quanto tempo tu vai trabalhar, qual é o período que tu vai trabalhar e quando tu vai querer tirar. Em cima disso, a gente consegue fazer o cálculo de valor do teu salário, da tua hora trabalhada, do teu lucro. Tudo isso vai girar em torno do que tu quer para o teu sonho acontecer. E se eu conseguir, minha filha, qualquer uma consegue. Por que que eu falo isso, meu bem? Tu vai conseguir com toda certeza. Porque, meninas, eu saí de uma cidadezinha deste tamanhinho, para ti que não me conhece, caiu aqui de paraquedas. Eu sou Tânia Soares, sou designer de moda, sou professora de costura há 20 anos e há 30 anos nesse universo, gurias. E digo mais, quando eu comecei, não tinha essa maravilha. Eu digo que é uma maravilha mesmo. A internet que tu pode estudar na tua casa, no conforto do teu lar, no horário que tu quer, com vídeo, que é o melhor jeito de estudar. Por quê? Porque o vídeo tu assiste e volta fazendo junto. Eu sempre digo, hoje tu aprende, amanhã tu volta no vídeo, assiste e vai fazendo passo a passo junto, que é a coisa mais rápida a forma mais rápida para aprender, principalmente modelagem. Outra coisa, meninas, vocês falam muito para mim do medo, né? Eu coloquei uma caixinha de pergunta lá no meu Instagram e veio muito medo da modelagem. Quando eu falo medo da modelagem, quando eu escuto isso, o que que vem na minha cabeça? Que modelagem é habilidade adquirida. Ou seja, minha filha, se tu quer aprender, tu vai conseguir desde que tu busque conhecimento. Quando eu digo para ti, modelagem é muito mais simples do que tu imagina, porque a gente está transferindo o que eu tô vendo. Ó, tu tá vendo meu ombro, o meu cava-cava, ou costado frente, o busto, a cintura e o quadril. Quando tu transfere isso pensando desse jeito, não tem confusão, gurias. Tu consegue sim fazer a tua base, e da tua base tu cria qualquer peça. Seja essa peça uma peça que tu nunca tenha feito. E aí tu vai dizer, mas Tânia, eu tenho insegurança na costura. A costura é treino, é sentar na máquina e estudar todo dia, pelo menos 15 minutos. E eu quero dizer para ti que sim, gurias, quando a gente determina aquilo que a gente quer fazer, no caso, transformar a costura na nossa fonte de renda, tu tem que começar a entrar em ação. Entrar em ação, fazer acontecer. E só depende de nós, meninas. Tu imagina que se eu conseguir, qualquer pessoa consegue. O que que tem que ter? Vontade. A primeira coisa para transformar a costura na tua renda principal é ter vontade. E aí tu vai dizer, mas como é que tu pode ensinar isso, Gurias? Eu vivo da costura há 30 anos. Há 30 anos. Tudo que precisava aprender, errar e acertar. Hoje eu estava falando com o marido, eu rindo com ele, né? Porque muitas vezes eu errava, desmanchava 30 vezes a mesma peça para conseguir entender o processo. E aí eu colocava em prática isso na outra vez que eu ia fazer. E aí eu fazia muito mais rápido. Eu não errava mais. Então, tu não precisa errar 30 vezes uma peça. Simplesmente busque conhecimento e coloque em prática. O tempo que eu levei para estudar, gurias, tu vai ver que tu leva. Ei, não tem nem como contar em porcentagem, por quê? Porque em 2 meses eu tenho alunas que já colocaram o ateliê, já estão ganhando dinheiro e já estão fazendo a costura ser a sua renda principal. Primeira coisa de tudo, gurias, vamos falar hoje, ó, tá tudo igual à semana passada, tá? Vou desmontar aqui. O que que eu fiz? Eu fiz o outro bolso. Lembra que a gente começou a fazer? O que mais que eu fiz, ó? Cortei um viés para fazer o acabamento do meu cos. E o que mais que eu fiz? Ó, eu apliquei a entretela nos meus cos. Estão vendo, ó? Espelhadinho. Já vou baixar vocês aqui para a máquina, ó. E aqui, gurias, eu fiz dos dois lados, ó. Frente dos dois lados. Por quê? Porque eu quero esse cos mais estruturado. É um viscolinho, esse tecido que eu vou fazer. E a gente vai colocar o viés à mão, tá, amores? Mas deixa eu te falar uma coisa. Existem aparelhos para viés para máquina doméstica, tá? Quando eu digo que tem aparelho, esse daqui eu uso na galoneira e uso aqui. Esse daqui é uma entrada de 3 e uma saída de 0,7, tá? Deixa eu descer vocês aqui, que aí a gente já começa. E eu ainda não me ambientei com os negócios aqui. Vamos tirar essa luz. Olha lá, gurias. E aqui, meninas, deixa eu mostrar bem de pertinho aqui para vocês. Olhem ali, ó. Aqui nesses numerozinhos que estão aparecendo aqui nesta chapinha, nós temos ali a entrada, que é 3 centímetros, e a saída, que é 0,7. Esse aqui é vira dupla. Então, ele já vai sair assim, ó, meninas. Ó, ele já sai assim.
tá? Viradinho duas vezes. Eu não vou usar ele porque eu quero que tu aprenda a colocar o viés sem ter, porque às vezes tu não tem, né, meu bem? E se tu puder investir em aparelho de viés, eu gosto muito de uma marca que chama, ai, Gelásio, gurias. Esse aqui não é, mas esse aqui é bem bom. Esse aqui eu já tenho há uns 20 anos, se não tiver mais. O qual é o cuidado com o teu aparelho de viés? Não deixa ele cair, tá? E aqui, ó, tu consegue regular ele. Por exemplo, Tânia, aqui na minha máquina a gente coloca assim, ó, prende aqui com o parafusinho. Regula a altura que eu preciso colocar aqui. E aí tu vai dizer, mas na minha máquina isso não dá. Aí não consigo te baixar mais, eu tenho que te colocar mais para longe, meu bem. Aí, aqui na minha máquina não dá, gurias. Então tu vai mexer nesses dois parafusos que tem aqui, ó. Estão vendo esses dois que tem aqui? E regular toda esta chapa, ó. Tá vendo? Isso aqui, se tu tirar o parafuso, ele é solto. E aí tu pode usar na tua galoneira, que é uma industrial, uma semi-industrial, tu pode usar o mesmo aparelho na reta. E se for na doméstica, se tiver a mesma distância aqui, tu pode parafusar. E se não tiver, aí tu faz as gambiarras com as fitas que tu sabe muito bem, né, meu bem? Ó, vamos montar, meninas. Vou tirar do jeito que estava, ó. Centro-frente. Aqui eu tô com os bolsos, lembram que eu montei os bolsos? Vou deixar o cos. É por último, tá? E aqui eu já vou desmontando toda a nossa peça. Essa saia aqui, o molde vai pro site, tá, gurias? Eu não fiz ainda, confesso pra ti que essa semana está uma loucura. É viscolinho, esse aqui. Pode fazer com linho, com tricoline, com sarja, com, o que mais, gurias? Com crepe, alfaiataria, com brim. Essa saia fica muito bonita com brim. Qual é a diferença? Quando ela é vazia, ó. Quando ela é évasé, tu vai sentir que ela vai armar um pouquinho. Lembra que a gente colocou um pedacinho aqui na modelagem? Ela arma um pouquinho. Mas se tu não se importar, tu pode fazer com tecidos mais firmes também, tá? Olha lá, vamos costurar, minha filha? Vou pegar aqui. Estão vendo que tá tudo amassado, né? Porque exatamente do jeito que ficou a semana passada é o que eu trouxe hoje, tá? Eu só fiz o bolso. Para adiantar, mas eu já te ensinei na aula da semana passada. Olhem ali, gurias. Abro a frente aqui, coloco direito da lateral, ó. Mas eu vou fazer uma costura francesa aqui. Quando é que eu posso usar essa costura francesa? Eu posso usar quando a costura é um pouco mais reta, levemente curva. Quando eu não gosto de usar costura francesa, em contornos de cava. No contorno do gancho, eu não gosto, gurias. Tem outras opções, mas quando é uma costura reta, assim tu consegue. Como é que é esta costura francesa? Ó, direito com direito. Se eu fosse costurar normalmente, eu ia passar uma costura aqui, né? Mas como é costura francesa, eu pego exatamente o que a gente fez aqui, ó. Eu pego o direito, o avesso com avesso, e eu costuro olhando para o direito. Tu vai dizer, nossa, tu é doida. Não, gurias, é costura francesa. Bora lá, minha filha. Ó, ponto pequeno. E aqui lembra, os meus moldes industriais, eles têm a costura de um ponto, 1 centímetro. Então, se eu vou fazer uma costura francesa, eu não posso costurar primeiro 1 centímetro e depois virar mais 1 centímetro. Eu vou costurar menos de meio e depois completar o 1 centímetro, tá? Ó, bem na pontinha, o meu pé calcador aqui, ele tem ele tem meio centímetro, então eu já sei que aquela margem ali do meu pé calcador é o que eu preciso para essa costura, tá? Olhem lá, gurias. Confesso que eu gostaria de ter passado antes, mas já vou te dar uma ideia aqui, ó. Quando for viscolinho, evita de estar passando muito, sem a peça montada. Por quê? Porque ele vai cedendo a fibra. Quando chega no final da tua costura, ela tá toda empapadada, esquisitíssima, minha filha. Então, tu costura e vai lá e passa. Ó, o barulho. Que delícia, meu bem. Mas o que que eu fiz aqui de virado, minha filha? Ai, começou. Começou, meu bem. A pessoa botou de perna pra cima o negócio. Adoro. Ó, vamos desmanchar? E é assim, gurias. Quando tu quer transformar a tua costura em uma costura de excelência, uma costura
que tu vai transformar na tua renda principal e vai ganhar muito bem, tá, meu bem? Eu vou dizer para ti que sozinha, tu trabalhando no teu ateliê, tu consegue tirar, eu nem sei quanto é o salário mínimo, mas tu consegue tirar uns mais de 5 salários mínimos, com toda a certeza. Isso trabalhando não todos os dias, porque a gente não trabalha no sábado. Às vezes eu trabalhava porque eu gostava, gurias, eu entregava no sábado, eu deixava entregar na sexta e no sábado. Ó, como é que eu desmancho? Comecei já fazendo as desmanchação. Ó, meninas, eu pego um lado, dou um piquezinho, isso tu consegue quando a tua costura tá bem reguladinha, tá? Ó, dou um piquezinho ali na linha e puxo. Estão vendo que não machuca o tecido? Agora, se tu ficar forçando, pode ser que machuque sim, tá? Agulha fininha. Pronto, já desmanchei, vamos costurar de novo. Deixa eu ver se eu fiz errado mesmo, meu bem, porque vá aqui, né? Ó, por que que eu tô olhando? Aí tinha mesmo, tinha pegado de baixo para cima, ó. Assim, ia ficar que não ia caber o meu cos aqui. Ó, então a parte mais aberta é a parte de baixo, tá? E por que que eu me confundi? Porque eu não olhei. Simples assim. Meninas, agora sim, ó. Direito com direito, como se eu fosse costurar. Agora eu coloco avesso com avesso e passo a costura, tá? Quando tu tem uma margem de costura, por exemplo, tu tá modelando, tá? E acontece muito, quando tu se apaixona por uma costura de acabamento, tu vai ver que tu vai tentar colocar em tudo. Eu sou apaixonada por peça limpa, né? Então, gurias, quando eu vou colocar na margem de costura a minha margem de costura francesa, eu tenho que sim aumentar o quanto eu for virar. Por exemplo, eu tô costurando menos de meio, vou refilar e vou revirar. Quando eu fizer essa costura, ele vai completar 1 centímetro. Mas tu pode aumentar para 1,5 e aí tu costura 0,5, 0,7, refila e costura mais profundo. Tem que colocar o cálculo na tua margem de costura, sim, tá? Olha lá, agora vai, minha filha. E aqui, meninas, ó, eu já vou fazer a outra costura. Por quê? Porque depois eu preciso revirar ela. Olhem aqui, o direito tá aqui. Aqui tá a minha costura que eu acabei de fazer. Eu tô olhando para o avesso da costura. Mas na costura francesa, quando eu fecho, ele fica assim, ele fica limpinho por dentro e por fora, tá? Então, aqui eu vou fazer a mesma coisa, ó. Cintura, pego o meu bolso, vou olhar bem para não precisar desmanchar. E se precisar desmanchar, não tem importância, a gente desmancha. Avesso com avesso e vou costurar. Eu tô olhando, minha filha, olha bem. Gurias, o que que faz a tua costura ser lucrativa? É tu buscar mais treino do que seria, digamos que, por exemplo, tu tá fazendo uma peça. Eu tô costurando, eu tô aprendendo. Ótimo, tu tá treinando. Mas tu terminou aquela peça, tu vai lá e não faz mais nada durante a semana. Não, pega outra peça, faça para ti, faça para tua família, porque quanto mais tu treinar, mais fica o teu raciocínio fica mais lógico. Quando tu vai costurar, tu vai ver que tu vai começar a prestar atenção. E quando tu menos esperar, tu tá costurando e tu nem percebeu. Tu terminou uma camisa e tu não sabe como que tu terminou de tão rápido que tu fez. Isso é treino de costura. Então, para ter lucratividade, tu tem que ser assertiva na tua costura. E tu tem que, meninas, dominar as técnicas. E isso tu aprende fazendo. Essa aqui é tão pesada, até que eu deixei minha tesoura. Isso tu só aprende fazendo, tá? Ó, quando eu termino minha costura, eu vou refilar, gurias, refilar mesmo, ó, só tirar uma pontinha para deixar bem lisinho. E aí tu vai cuidar que se o teu material desfia muito, não coloca muito na ponta, tá? Deixa um pouquinho mais de margem de costura. Quando a gente define que tipo de costura eu vou fazer? Tu vai colocar assim as margens. Normalmente na indústria, 1 centímetro de margem, tá, meninas? Normalmente, mas pode ser mais.
Tânia, estou aprendendo a fazer modelagem, eu quero aprender a fazer modelagem para dominar toda a criação do meu ateliê. Indico. Ateliê de sucesso tem que ter modelagem feita no ateliê. Guria, já vou te dizer uma coisa. Quando a gente vê esses vestidos de alta costura, Chanel, Dior, ai, vários nomes, esses vestidos eles são feitos modelados todos dentro do próprio ateliê. E outra coisa, quando a modelagem é feita já com a intenção de produzir em massa, aí tu vai fazer uma peça piloto. Por exemplo, Tânia, eu vou fazer o teu curso Mundo Maravilhoso da Moda para eu aprender a fazer modelagem, mas eu não vou trabalhar sob medida. Tu vai transformar tua costura numa costura lucrativa, né, meninas? Viver da costura, só que de uma forma diferente. Por quê? Porque tu vai aprender a modelar, tu vai aprender a fazer a peça piloto. Eu falo bastante sobre isso, que é muito importante. E tu vai conseguir fazer gradação, gurias. E aí sim, tu tem lá a tua grade de peças que tu queira fazer para vender. Por exemplo, quero fazer essa saia midi para venda. Tu vai fazer uma no tamanho da tua modelo ou no teu tamanho, desde que tu seja o mais parecido daquele tamanho. Por exemplo, se for G, se for GG, se for M, faça uma para provar, tá? Peça piloto. Depois da peça piloto, tu faz alterações necessárias se precisar, e depois simplesmente tu vai colocar a grade para ser feita. Ou seja, tu tem que saber modelar, tu tem que entender o que que tu quer fazer. Já vi muitas empresas, gurias, não indo para frente do jeito que queriam, porque não dominavam todos os pilares da modelagem, do corte, da costura. Tem que modelar, tem que cortar e costurar, tem que provar e fazer alterações. Eu vou te dizer que é muito rápido. Como assim rápido? Se tu faz a modelagem dessa saia hoje, tu faz o corte e a costura e tu quer vender ela já semana que vem, tu já vai poder, gurias, porque tu vai ter como trabalhar em cima da peça, deixar ela perfeita e depois tu já sabe o que que tu vai alterar. Alterou, faz a gradação, manda pro corte. Pronto. Ai, Tânia, mas eu gostaria muito de fazer, mas eu não tenho equipe. O que que tu vai fazer? Tu vai fazer esse processo inteiro, porque tu tem que dominar essa arte de saber o que que tu quer fazer, né, gurias? E aí, se tu domina a costura, tu vai lá e tu passa para uma oficina, um ateliê, que vai fazer a tua peça. E aí, tu vai passar com a tua ficha técnica, com tudo aquilo que tu fez. Por exemplo, o que é uma ficha técnica daqui, gurias? Eu fiz o corte, montei o bolso, daí tu vai fazer tudo passo a passo, tá? Por exemplo, bolso interior, limpeza de bolso exterior, tudo passo a passo, cronometrado. Porque aí tu sabe quantas peças tu consegue produzir por dia. Isso é importante também, gurias. Agora, Tânia, eu quero fazer o meu ateliê sob medida. Tu vai fazer uma modelagem para tua cliente, específico para aquele modelo que ela tá pedindo. Tu pode fazer uma peça piloto para cliente também, se tu nunca costurou. Mas quando tu pegar prática, como é que a gente faz? A gente já faz a peça direto e prova. Por exemplo, esse aqui é de uma cliente, eu já faço aqui e já provo nela. Tem técnica, tá, gurias? E o processo ele é muito similar, só que um é direcionado para uma peça única que não vai ser replicada e o outro é direcionado para muitas peças serem feitas. Então é bem importante a gente começar a dominar essas técnicas, tá, gurias? Outra coisa, ó, quando a gente vai trabalhar sob medida, pensa comigo. Tu vai fazer uma peça, tu vai ter um atendimento exclusivo para aquela tua cliente, a prova na cliente. Tu vai mudar, alterar, deixar perfeito. Então essa costura, ela tem que ser mais valorizada, meninas. Se tu vai fazer uma camisa e tu vai vender por, sei lá, R$ 150, tu vai fazer para tua cliente pelo mesmo valor? Lógico que não, gurias. Tu tem que valorizar, porque a peça é única, exclusiva, é feita para ela, é desenhada para ela, não vai ter igual. E eu sempre falava para as minhas clientes, ó, não vai ter igual até alguém te copiar.
que copiam, tá, menina? Vestido, peça bonita, todas as peças elas são copiadas. Lógico que não vai ficar igual, né? Mas a ideia vai ser a mesma. Olhem que lindo, gurias. Olha por fora e olha por dentro. Tá vendo isso? Depois tu vai passar, deixar bem quebradinho, de preferência antes de colocar o teu cos. Vou fazer a mesma coisa na parte das costas, tá, meninas? Ó, e o molde ele vai nos tamanhos PP até o GG1, porque aí tu já pode colocar para venda lá no teu ateliê. Gurias, ó, centro-costas, isso é importante, por isso que eu não desenrolo. Centro-costas, onde domina os alfinetes? Jesus amado, tem dois alfinetes ali, ó. Vou deixar o alfinetinho aqui. E aí sim, eu tô com o centro-costas aqui. Lembra que eu cortei pelo direito? Então aqui, ó, eu tô olhando para o meu avesso. Como é que eu costuro o francês? O avesso com avesso. Então, eu vou abrir. Olhem ali, gurias. Pego a lateral do meu molde, lateral costas. Já encaixo a cintura lá, para não me confundir de novo. E como eu cortei no avesso. Deixa eu pegar aqui, porque eu preciso saber qual que é a lateral, gurias. Ó, deixa eu ver aqui. Lateral. Aqui é a lateral. Vou listar. Vou dar um risquinho aqui na lateral para depois não me confundir, tá? E aqui é a minha parte que eu preciso encostar para costura, né? Então, como eu tenho o meu direito aqui, eu vou colocar avesso com avesso. Ó, ali e aqui. Prende com alfinete para não se perder. Já deixo tudo preso, então eu costuro aqui esse ladinho, tu vai ver como é rápido fazer. E na lateral, Tânia, tudo igual. Tudo igual, gurias. Ó, vou acelerar, tá? Aqui, vamos fazer em ritmo de produção. Adoro esse barulho, minha filha. Adoro. Ó, tem um convite pra te fazer. Se tu não me acompanha lá no meu Instagram, que é o @teletaniasoares, vai lá, meu bem. Toda quarta-feira a gente tem uma super aula. Nossa quarta não podia ser diferente. Foi uma aula incrível, minha filha. Então, vai lá assistir a aula de ontem, tá lá nos meus vídeos. Que é o nosso quadro, toda quarta-feira, às 13h57. É o nosso quadro Segredos do Ateliê. Ó, meninas, costurei aqui. Eu tô preso o centro das costas aqui. E vou costurar o outro lado. Aí depois, quando tu for fazer, tu vai lá no site, tu pega este molde, tu compra o molde, adquire o molde, e aí quando tu for fazer, tu assiste a aula e vai pausando, tá? Não tem mistério. Mas tem, né? Se a tua linha foge. Ó, gurias, tu vai fazer a costura das partes da frente das costas, depois tu vai fazer a costura. Eu vou pegar o óculos para pôr a linha, Gurias. Ai, olha, vou falar para tu, minha filha, que eu não me acostumo com esse negócio aqui tão cedo. Tu vai montar a frente, os bolsos à frente, as costas, tudo com costura francesa. Lateral, a agulha é tão fininha que não entra a minha linha. A lateral, e aí sim, depois tu vai fazer a parte do cos e da barra. Aqui eu quero te ensinar o acabamento de viés sem o aparelho, mas se tu tiver aparelho, use, gurias. Aí, deixa eu dar uma dica aqui, meninas. Aprendi depois de certo tempo. Sofri, sofri, porque não dava certo os encaixes do meu viés, né? O que que eu fiz? Comecei a colocar um pouquinho a mais, tanto na malha, quanto no tecido plano. Eu faço, por exemplo. Se eu vou fazer com 0, com 3, eu corto ali 3,2. Aí eu tenho que usar a régua, tá? Tem que ser bem retinho. Se eu for fazer no fio atravessado e tem elastano, assim, na largura, tu pode deixar até um pouquinho mais se tu quiser dar uma compressão, tá? Esse aqui é o passo a passo da saia. Eu não posso perder isso aqui. Vou colocar mais apertadinho esse meu alfinete para não me enrolar aqui no tamanho da minha
na cintura, porque depois eu viro, eu vou ter que ficar medindo. E assim, se tu deixa tudo alfinetadinho, meu bem, tu não precisa. Ó, posso ir lá na mesa e cortar. Deixa eu encaixar aqui. Essa minha tesoura tá pesada, pesada, e eu derrubei ela agora há pouco. Super pesada. Olha isso. Por que que eu tô refilando, gurias? Porque tu tem que deixar o mais próximo possível da costura. Porque aí sim, quando tu revira, a tua peça fica perfeita. Ó, revirei pro direito e vou fazer essa costurinha. Estão vendo que eu dou uma leve puxadinha? Presta atenção aqui na minha mão, meninas. Olha ali, meninas, coloquei aqui. Olha que coisa mais linda, isso que eu ainda nem passei. Agora, direito. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar a parte da frente que já tá pronta. Olhem ali. Aqui tá o direito da minha parte da frente. Olha esse bolso, a coisa mais linda. E aí, eu vou fazer o quê? Vou colocar avesso com avesso. Daí, tu vai dizer, mas aqui tem o bolso. Gurias, não tem importância. Eu vou mostrar para vocês como ele não fica grosso. Deixa eu colocar aqui avesso com avesso. Estão escutando a chuva? Ê, tempinho! Ó, avesso da cintura lateral costas. Já vou colocar aqui o avesso com avesso. Então, vai parecer que eu tô costurando o meu bolso ao contrário, e eu realmente estou. Mas como assim, Tânia? Aqui, meninas, eu te sugiro que tu feche um pouquinho mais a tua costura, tá? Ó, vou diminuir um pouquinho meu ponto aqui. Vou colocar quase no 2. Por quê, gurias? Porque aqui vai ter força quando tu coloca a tua mão. Então, tu tem que dar resistência para essa parte. Depois passou do bolso ali, tu pode até aumentar, tá? Ó, chuvinha de mansinho. Ai, coisa bem boa, minha filha. Ó, aqui tu cuida para não tirar muito, porque a gente vai refilar também. Se tu aumentar aqui mais, tu daí tu pode deixar mais, tá? O ideal é essa costura de francesa, ela ficar com menos de meio centímetro para ficar bonita. Mas eu já vou te dizer, se tu for fazer num tweed, que é aquele tecido tramadinho, aquele da Chanel, gurias, aquele é bem difícil e a gente pode colocar o quê? Viés, porque ele desfia, né? Tem técnica, a gente pode colocar entretela, podemos fazer todo o viés de entretela ao redor nas costuras também. É muito gostoso fazer uma peça de alfaiataria voltada para alta costura, né? É lindo, gurias. Falo para vocês que é uma costura impressionante. Ó, agora eu já vou imediatamente costurar o outro lado para não perder a minha cintura aqui. Deixa eu pegar aqui. Ó, minha filha, aqui a mesma coisa. Tu percebeu que eu tô começando da cintura para baixo? Olha o bolso ali. Por quê, gurias? Porque esse tecido ele tem a expansão diferente. Por exemplo, se eu começo aonde ele tá mais abertinho, ele vai mudar o caimento da peça. E isso tu aprende como? Fazendo, e logicamente que eu te falo, né? Então tu já tá esperta, sabendo que sempre que tu puder colocar as costuras vindo do mesmo lugar, tu vai ver a diferença da tua costura. Como assim vindo do mesmo lugar? Se eu começo uma calça e eu costuro a calça com entrepernas, começando numa ponta, fechando os ganchos primeiro e fazendo a costura circular no entrepernas, a perna que tu terminar provavelmente ela vai girar. E pode vir dizer que não, porque gira. Se não girar no começo, vai girar depois que tu lavou a peça. Experiência que fala, né, meu bem? Muitas e muitas vezes fiquei quebrando a minha cabeça para entender a construção das peças e ver que é daquele jeito, sempre por cima das pernas. E eu pensava, meu Deus, costurei tudo retinho. O que que foi que eu fiz? Desmanchava, costurava de novo e ainda ficava. Quando eu fiz o teste, que eu coloquei o jeito de costurar de alfaiataria, gurias, que é o quê? A gente fecha o gancho,
A gente fecha o entre perna, faz o zíper da frente, se tiver, faz o gancho e o zíper da frente, costura o entre pernas e depois encaixa a costura até o outro lado. Parou de torcer minhas calças, meu bem. Mas eu tive que testar. E o período que eu levei para aprender, eu falo para ti que foi um tempão. Anos, anos e anos. Ó, então esse molde vai estar lá no site. A partir de, deixa eu ver, segunda, será que eu já consigo? Acho que sim, gurias. Segunda-feira, mas eu aviso lá no meu Instagram. Eu gosto de pegar na mão. Que aí eu consigo deixar bem retinho. E aí, gurias, ele vai subir nos tamanhos do PP ao GG1, tá? Esse aqui é para o site. Vamos virar a costura aqui. Tânia, posso pespontar? Pode. Agora eu posso abrir a parte das costas. E aí, eu tô com a minha costura assim, ó. Deixa eu te mostrar o passo a passo para te entender. Ó. Tá vendo? A costura tá aqui. Gurias, tenho novidade para contar para vocês. Agora que eu fui me lembrar, mas não posso ainda. Ai, eu tô esperando ansiosa. Acho que essa semana chega. Ou já no comecinho da próxima semana. Tem novidade. Tem um monte de novidade. Um monte de novidade. Primeiro, um curso novo. Todo voltado para te ter um ateliê de sucesso e viver da tua costura. Depois, tem outra novidade, que essa só eu tenho que esperar chegar o um negócio aqui, né, para mostrar para vocês. Ai, meus amor! Outra coisa que eu digo para vocês, não fica deixando para depois. O que que é deixar para depois, meninas? Muitas vezes por medo a gente diz, ai, mas eu vou deixar o meu ateliê para montar depois, ano que vem, não sei o quê, não sei o quê. Não, minha filha. Se tu tem vontade agora, é porque o teu coração já tá pronto e tu vai se dedicar o quanto precisar. O que que é se dedicar o quanto precisar? É fazer aquele esforcinho a mais. Eu não tô falando esforço no sentido de, ah, eu estou cansada e vou trabalhar mais um pouco. Não, gurias. É tu levantar, digamos, se tu acorda todos os dias, sei lá, às 8, tu vai levantar às 7 para te se dedicar das 7 às 8 pro teu sonho. É assim mesmo. E a gente tem que fazer a opção de fazer acontecer. Então, eu tô cheia de novidade para contar para você semana que vem. Tô louca para que chegue logo. Acho que chega segunda, e aí eu vou olhar, vou ver, e aí eu já vou falar para vocês o que que vai rolar. Segunda, ou essa semana, vamos dizer essa semana, né? Tá, amor, bem? Olha aqui, minha filha, como é que ficou este bolso com costura francesa. Ó, ó, tá vendo? Coisa mais linda do mundo. Olha lá, gurias, eu coloquei essa entretela aqui, deixa eu te mostrar. Essa entretela, eu não lembro o nome da marca. Ai, meu Deus, é Fair alguma coisa. Não vou lembrar o nome. Ó, ela é uma entretela de malha, estão vendo? Ela tem cola aqui desse lado e ela tem essa porosidade. Tu pode entretelar, inclusive, malha. No nosso mundo maravilhoso da malha, a gente fez um vestido com ele todo entretelado. Lembra, gurias? Era o vestido diva. Fizemos o blazer também, a parte da frente. Tem blazer de malha? Tem blazer de malha. Ó. Então, meninas, essa daqui foi a que eu usei. Eu mostrei lá no meu Insta, dá um pulinho lá, como é que eu faço. Eu passo, eu vou te falar aqui também, tá? Olha lá. Eu pego, primeiro de tudo, dou uma pré-passada antes de cortar, tá, gurias? Eu deixo ali uma bordinha de meio centímetro, um centímetro. Vou encaixando na minha entretela de malha. E eu dou uma pré-passada, é uma, digamos que é uma firmada no tecido. Depois que eu fiz a firmada no tecido, que eu faço desse lado, eu firmo o tecido, aí sim, ele já tá pré-colado, eu vou e recorto e viro, e aí eu aplico calor com a proteção. Eu uso papel, tá? Folha de sulfite mesmo. Com a proteção do teu ferro, tu vai carimbando. Por quê, meninas? Se tu faz o teste aí na tua casa, olha quanta dica nessa aula. Se tu pegar uma entretela e tu colocar em cima do tecido direto, com o tamanho exato, e tu for fazer fricção de passar, tu vai deformar esse cos. Agora, eu sempre falo para vocês, entretela a gente aplica, a gente não passa. Então tu vai aplicando ferro, calor muito quente, o meu tava lá, mais que tinha, ó.
Vou apertando e aí eu vou tirando e ele fica assim, ó. Dublado. Aí, não posso pôr muito lá, ó. Dublado, perfeito. Por que que eu quero que ele fique dublado? Porque eu quero lavar várias vezes e que não solte essa entretela. Pode ser feito também com uma prensa térmica, gurias. Mas como eu sei, eu não tenho, e a maioria dos ateliês que começam hoje ou que já têm uma experiência e querem mais técnica, não tem. Então, tu aprende a fazer desse jeito, que é aplicando. A gente aplica, tá, meninas? Ó, agora eu vou separar duas costas e duas frentes. Vamos montar os nossos cós. Ele é um semi-anatômico, vamos dizer assim, tá? Então, vendo essa curvinha, é a parte de cima, ó. Aqui, o centro, ele tá no fio. Lembram? Essa parte eu quero que ele dê aquela tensionada livre. Não quero que fique preso na hora que eu for vestir. Aqui no meio, ele tem que ficar ajustadinho. Então, eu coloco lateral com lateral e vou costurar. Aqui, eu gostaria de ter trazido meu ferro, mas aqui eu não passo, gurias, que eu tô com o computador aqui, não consigo ir para lá. 1 centímetro, ó. 1 centímetro. Agora tu vai, quem é minha aluna, gurias, do modelagem e costura sob medida, vai olhar e vai dizer: nossa, mas lá tu faz diferente. Faço. Vou te dizer o que que eu faço diferente lá. Meninas, normalmente eu faço o seguinte, já vou te dizer o porquê também. Eu não coloco na margem de costura, ó, porque a gente vai abrir e tu vai ter duas camadas. Quando eu tenho duas camadas num tecido mais grossinho, ou até mesmo numa alfaiataria, ele vai marcar mais. Por que que eu resolvi colocar assim? E tu tem essa opção. Ou deixa uma margem da costura, ou faz juntinho. Porque esse viscolinho é super fininho, então eu quero um pouco mais de estrutura nessa cintura. Tá, meninas? E tu tem a liberdade criativa. Eu vou ver se eu consigo me empoleirar lá. Cadê meu ferro? Ai, eu acho que não vou conseguir. Tu tem a liberdade criativa de colocar a mão na massa e decidir, ó, essa peça eu quero que seja até a borda, porque eu quero uma estrutura diferente, ou essa peça eu quero que fique 1 centímetro de todas as costuras. Pode. E como que tu adquire esse conhecimento? Tu adquire esse conhecimento costurando e treinando, fazendo tudo que tu tem que fazer, minha filha. Aí tu vai dizer, mas eu nunca fiz. Faça primeiro aquele que eu sempre ensino, que é deixando uma margenzinha. E depois tu faz esse aqui, porque esse aqui ele dá mais resistência, tá, meninas? Então meio que a gente tem que dar uma brigadinha com ele, pra ele ficar bem, bem encaixadinho aqui no cantinho. Ó, eu gostaria muito de ter o meu ferro. Aí tu vai passar aberto. Abre. E aí a parte de cima, que é a parte côncava aqui das costas, a gente vai aplicar uma costura unindo todo mundo. Ó, costura com costura. Aqui tu pode colocar alfinetes, se tu quiser. Ah, e o que que eu tava falando para vocês, meninas? Aqui deixa a costura aberta, tá? Costura com costura. Ó, tô abrindo as costuras aqui. Ó, gurias, fiz a costura e emendei o cós. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou abrir e vou rebater para um dos lados, não importa o lado. Aí tu vai dizer, tu não vai dar pique? Não. Quando eu tô falando de cós, de calça, de saia, de bermuda, e qualquer cós que tu queira que ele comprima, se tu der pique, ele vai começar a esticar no uso da peça. Ele começa a ceder. Tá? Então, aqui, como ele tem pouquinha curva, eu não dou pique, não. Eu dou pique às vezes, se o tecido é muito grosso, tá? Às vezes. Ó, meninas, vou fazendo esse encaixe. Eu amo fazer esse tipo de acabamento. É uma peça que não vai um fiozinho de overlock, não vai, só costura. Com viés e costura francesa. Na parte das costas, eu vou aplicar o zíper e eu vou colocar um viés, meninas. Ah, eu devia ter colocado meu botãozinho. Ai, será que eu vou conseguir tirar esse treco?
A última vez eu tive que pedir pro marido, porque eu sou muito ogra, e eu abri o parafusinho. Sabe quando ele não pega a chave de fenda? Eu devia ter colocado o outro, troca fácil, mas eu esqueci. Tô vendo se tá todo mundo aberto. Ai, que vontade de costurar, né, meu bem? Sentar e costurar, vai lá e faz. Ó. E aí, se tu precisar alinhavar no começo, alinhave tudo. Quer ver quando a gente vai fazer vestido de festa bordado com rebordado com renda? Tu faz ele inteiro e depois tu aplica, sei lá, 500 flor de renda. Todo alinhavado, todo alfinetado. E é assim, gurias, com amor, com carinho, com dedicação. Olha a coisa linda. Se tu tem tempo, tu vai fazer o quê? Tu vai lá quebrar no ferro e tu tem que ter tempo, tá? Tô fazendo para minha cliente, é o ferro do lado da tua máquina. Eu digo sempre, o ferro é o que deixa a tua costura perfeita. Então, se acostume. Hoje de meio-dia eu tava falando com o marido. Marido, eu tenho que arrumar uns negócios lá nas minhas roupas, meus armários estão tudo amontoado, então as roupas ficam amassadas. Aí eu disse para ele, eu odeio passar roupa. Ele disse, ué, tu passa todo dia tuas costuras. Eu digo, ah, passar costura é diferente, querido. Eu gosto de passar minhas costuras. Mas não gosto de passar roupa. Então, passe as suas costuras. O que que eu vou fazer aqui, meninas? Eu vou encostar a parte que não tem o pesponto, porque essa parte do pesponto é o que fica para dentro. Na lateral, olhem lá. Lateral com lateral, abrindo essas costuras, de preferência passar antes, tá? Ó, e vou medir aqui, caminhando com os meus dedinhos, o ângulo. Lembra que eu tinha deixado 1 centímetro a mais? Tá aqui ele, ó, meninas, tá? Vou medir aqui até o outro lado. Daí tu vai dizer, mas tu não sabe que tá certo? Eu sei, gurias, mas esse tecido é super molinho. Então eu quero ter a certeza que a hora que eu começar a costurar, ele vai bater tudo de tudo. Tudo de tudo. Ó, tão vendo? E vou seguindo já, que nem preciso, porque eu já vi lá do outro lado que tá tudo certinho, mas eu tenho as minhas manias. Ó, a sobrinha ali, tá? Vamos fazer? Como é que tu faz isso? Coloca um alfinete aqui, vira a costura pro teu lado das costas. Deixa eu ver aqui, porque aqui a gente fez costura francesa, peraí. Ó, estão vendo? Tem que ficar pro lado das costas, pro teu bolso. Ficar bem alinhado ali na hora que tu vai colocar a mão. Se tu virar para frente, vai ficar com volume, fica esquisito, mas eu digo para ti que tudo dá certo, tá? E se tiver que desmanchar, já sabe, desmanche. Bora lá, minha filha. Bora lá, meu bem. Ó. Aqui a gente pode fazer um subterfúgio quando tu tá começando. Tu pega costura com costura do cos, dá um piquezinho e aí tu vai pegar o centro. Costura com costura do centro da tua frente e dá um piquezinho. Por quê? Porque daí tu sabe que ali eles têm que se encontrar. Ó. Aqui tem que bater pique com pique. Por isso que é tão importante quando eu falo para vocês, gurias, dá um pique, marca onde vai começar o bolso. É importante mesmo, tá? Não é frescura de costureira, não, meu bem. E aqui tem que bater costura com costura. Tô olhando, estou virando o povo. Eu preciso dos meus alfinetinhos, onde estão os queridos? Deixa eu ver se aqui na minha maneca não tem um. Tem. Ah, salvou minha pátria. Olá, meninas. Vou colocar o um alfinetinho aqui, virando a minha costura para a parte das costas. Já deixo ela presa ali junto, que já me auxilia bastante. E aqui, se tu quiser alinhavar tudo, pode, tá? Ó, sem puxar. Para que lado eu viro a costura? Das costas, gurias, aquele recorte sempre para o centro das costas, tá? Agora, se tu não quer nada de volume, tu deixa ela voltada para a lateral, porque aí é o mesmo pensamento
da nossa pence, tá? Decide aí e faz a que tu achar mais bonita. Ó, borda com borda. Quando eu entro, eu faço um retrocesso. E aqui, tu vai perceber que aqui tu tem uma costura, um corte côncavo, e aqui tu tem um corte côncavo que vai remeter pro outro lado. Tu tem que fazer eles casarem, ó, meninas. Se fosse um cos totalmente anatômico, ia ficar mais redondo ainda, tá, meu bem? Ó, 1 centímetro. Ó, aqui tu pode deixar o teu alfinete ou não. Eu não vou deixar porque eu tô com uma agulha muito fininha. Então, eu prefiro tirar. E, ó, eu faço encontrar as costuras. Se tu tiver com o cos passado, passado a costurinha aqui, passado aqui, tu vai ver que ele já fica pronto a tua peça. Ó, meninas, voltada pra lateral, a minha costura do centro da frente. E aqui eu faço casar lá no meu pique frontal. Centro-frente com o centro do meu cos. Ó, cruzo e tiro. Acho bem legal tu fazer desse jeito com 4 marcações, porque daí tu não precisa ficar muito tempo alinhavando, gurias. A gente quer agilidade nas nossas costuras. Ó, aqui eu tô olhando pra ver se tá todo mundo bonitinho e juntinho. Não quero que saia do lugar. Ai, coisa bem boa, meu bem. Agora eu vou lá ver para que lado eu girei. Eu girei pro centro. Então, eu vou virar essa costura pra minha lateral. Não, virei pra lateral, tá? Olhei lá e falei ao contrário. Ai, já vou usar amanhã essa saia, gurias. Tenho que sair, mas é bem capaz. Vou usar ela e vou usar aquela blusa branca que é a nossa blusa segredo. Já tô criando look aqui, meu bem. A blusa branca que chama Segredo lá do Clube de Molde. Que tem uma amarração do lado. Vou experimentar. Se eu gostar, eu vou usar. Olha lá, meninas. Costura com costura. Cadê vocês? Aqui, ó. Batendo, tá? Por isso que é tão importante tu colocar um alfinete aqui. Ó, outro lado. Costura com costura, batendo. Vai lá no teu ferro agora. E tu vai fazer a passadoria toda, trazendo ela para cima, tá? Ó, é importante, tá, meninas? Vai fazer a passadoria empurrando a costura toda para cima do teu cos, tá? E agora, vamos passar esse viés, minha filha. Se tu tem o aparelho de viés e gosta, use, porque tu otimiza muito teu tempo. E se tu tem e não gosta, treina, porque otimiza teu tempo também, tá? Eu sei que muitas não têm. Ah, tu já deve estar me perguntando qual é o valor. Gurias, depende. Esse aqui, como faz anos, eu não tenho nem como me lembrar, né? Quanto que eu paguei. Mas o último que eu comprei, que é um bem pequenininho, para fazer o mesmo processo, só que bem fininho ali, com 0,4, se eu não me engano, de vira, que é para camisolinha de cetim, eu acho que eu paguei R$ 110. Mas dá uma pesquisada que tu vai encontrar, tá? Vamos lá, minha filha. Se tu tem o teu aparelho de viés instalado aqui, é passar a costura aqui normal. E se tu não tem, vai deixar de fazer? Nada disso, meu bem. Vou colocar o meu viés na parte de dentro do cos, ó. A entretela tá aqui. E vou meio que dando uma leve acomodadinha nele, ó. Tô costurando a 1 centímetro, tá? Pouco menos. Abro também todas as minhas costuras. Tem que refilar alguma pontinha? Refile agora. Ó. Posso colocar por cima o viés? Pode, meninas. Aqui é só o jeito de pegar. Por que que eu gosto de colocar o viés na parte do dentinho da máquina? Porque ele vai dando uma leve traçãozinha já. E aí eu não preciso puxar quase nada. Ó.
Quantos centímetros é este viés, Tânia Soares? Gurias, 4 centímetros. Deixa eu confirmar contigo aqui. 4 centímetros. Por que 4? Tu já vai entender. Normalmente a gente corta de quanto? De 3. Mas porque a gente vai virar ele para dentro. Nesse caso, eu não vou virar ele para dentro, tá? Eu vou deixar ele aparente na borda aqui, porque eu preciso ter essa bordinha para ficar bonito o meu acabamento. Bora, meu bem? Gurias, e ajuda muito, ó. Vou te dizer bem a real: se tu já tem, tu já sabe o teu gosto, né? E tu tem as peças assertivas. E para isso o Clube de Molde nasceu, né, Gurias? Tu já pode um dia antes separar as tuas roupas. Isso a gente faz muito quando é personal, né? Deixa separados os looks. Eu fazia isso para as minhas clientes, Gurias. A gente tava fazendo, digamos que peças para elas irem viajar. E aí elas traziam o que a gente já tinha feito ou peças que elas tinham em casa que elas eram apaixonadas e a gente montava os looks. Aí fazia o quê? Tirava foto daquele look, ela levava para viagem, ela já sabia tudo que ela ia usar. E de preferência, quando é viagem, o que que a gente faz? A gente já pega e já monta looks que conversem todas as peças que tu tá levando. É muito legal. E aí tu leva uma mala bem pequenininha e os teus looks ficam sempre harmoniosos para onde tu vai, logicamente. Ó, o que que eu vou fazer? Vou puxar todo mundo para cá, não tem pesponto de segurança. É exatamente o que uma peça de viés faz. Porém, eu tô fazendo manualmente porque eu sei que muitas ainda não tem o aparelho de viés nesse momento, então a gente não deixa de fazer, tá, meninas? Ó, pode ser mais estreitinho do que os 4? Pode, gurias. Eu já ia cortar com 3,5, 3,4. Mas eu também não quero que tu se assuste e pense, ai, mas é muito pouquinho, muito fininho. Então, a gente vai fazer o nosso melhor com aquilo que a gente tem na nossa mão agora, né? Ó, qual é a finalidade aqui? Eu estico bem a costura e eu vou simplesmente forrar essa pontinha de tecido. Olha que bonito que fica, gurias. Olhem ali, ó. Estão vendo a costura ali? E outra coisa, se não pegar do outro lado, nesse caso, eu gosto que pegue, tá? Mas se não pegar, tu vai fazer o quê? Tu pode deixar, porque aqui é treino para ti e outra, não vai aparecer. Tu vai ver agora a hora que a gente for costurar esse cos, tá? O segredo aqui é, quando eu dobro, eu fico olhando onde tá minha costura, gurias. Ó, dobro e fico olhando. Dou até uma esticadinha ali para ver se eu tô enxergando ela. Tudo manual, não tem desculpa. Para entregar uma peça sem um acabamento perfeito, gurias. Isso é um ateliê de sucesso. Ah, deixa eu falar outra coisa. Eu recebi um comentário essa semana ali quando a gente estava falando do processo, né? Acho que foi ontem, gurias. Estou meio perdida na semana. É, que ela disse assim para mim, ó. Ô, prof, meu sonho é ter o meu ateliê, mas eu sou sozinha. Como é que eu vou ter um ateliê de sucesso se eu vou costurar só eu? Gurias! Ateliê de sucesso, ele não depende da quantidade de máquinas e funcionárias que tu tem. Ele depende da tua garra e de quantas peças tu entrega por dia. Quando eu digo para vocês que eu várias vezes fiquei sozinha, né? Ficava sem assistente, ficava sem funcionária. Depois voltava a ter, fazia projetos novos. E todas as vezes, Gurias, eu faturava o valor e talvez até mais quando eu tava sozinha. Por quê? Porque daí a gente se obriga a ir lá e fazer, minha filha. É muito gostoso tu ter quem te ajude, mas se tu não tiver, tu vai igual. Encara o desafio, vai lá e diz pra ti, eu posso. E o ateliê de sucesso lucrativo, ele não é simplesmente para quem tem 10 máquinas, 20 máquinas, 70 funcionários, colaboradores. Não, é para ti que vai começar aí na sala da tua casa. Usando a tua máquina, se for uma máquina reta industrial, se for uma máquina doméstica, tu já consegue atender e fazer, inclusive, vestido de noiva, vestido de festa. Eu já fiz, gurias. Vestido de noiva na minha máquina doméstica várias vezes, não foi só uma, não. Fiz a rainha, fiz.
sendo máquina reta, tu consegue já dar vazão e já fazer o teu ateliê ter um sucesso tremendo. Só depende de ti, tá, Rubem? Faça as tuas escolhas. A gente fala bastante disso, né? Falando nisso, amanhã às 8 tem conversa, tá? Para quem é da conversa das 8 da manhã, das 8 às 8h23, eu te chamo lá pra gente bater o nosso papo real e oficial, Grias. Ó, meninas, olhem aqui. Deste lado, ai, cadê vocês? Aí eu ia levar lá na tela, ó. Deste lado ele fica assim, deste lado ele fica assim, ó, no avesso, tá? E agora, Tânia, agora a gente teoricamente teria que passar tudo isso aqui e costurar, né? Ó, trago para cima, encaixo e vou costurar. Eu vou fazer um pedaço aqui, porque eu preciso passar, Grias. Aqui tu tem que ir lá no ferro, demandar um pouquinho mais de tempo e tem que ser, tá? Porque aí a tua costura já tá pronta. Ó, encaixo costura com costura aqui. Estão vendo que eu tô caminhando meu dedinho ali, ó? Costura com costura, costura com costura. Empurro para cima, no teu caso já vai estar passadinho aqui na lateral, ó. Costura com costura, continuo olhando a costura com costura. E aí eu coloco um alfinete, tá? Tudo passadinho, tu vai ver que fica muito mais fácil. Vou colocar por aqui, ó. Ó. Ele fica assim. Aonde vai passar essa costura? Lá dentro, lá no meinho, tá? Então, gurias, essa costura aqui, tu tem que estar com a tua peça toda passadinha, toda alfinetada, e tu alfineta o quê, meninas? Os ângulos, ó. Estão vendo o ângulo do cos? É aqui que eu vou usar o alfinete, tá? Se ela tiver toda passada, o que que acontece? Ela já cai na máquina retinha. Ó, então aqui ele vai estar todo passadinho para cima. Aqui eu vou tomar um pouco de cuidado, porque eu gostaria de estar com ela passadinha, né, meu bem? Mas vamos fazer dar certo. Ó, cuido a margenzinha ali, o que sobrou, o que eu deixei sobrar lá no corte. E aí, aqui, ó, eu vou passar lá dentro. Daí, tu vai ver que vai ficar duas costurinhas. Posso passar por cima se tu não tem prática ainda? Pode, meninas. Aqui é uma questão de olhar. Acho que ali dobrou um pouquinho. Mas tudo bem, eu vou te ensinar aqui. Tá vendo que eu tô virando, essa costurinha pra cima do teu cos, né? Olha lá. Olha lá, meu bem. Ai, coisa bem boa, Grias. E aqui tem que ser com calma. A tua costura fica lá dentro, tá? E vem vindo, meninas. Não tem que ter medo de curva. É só segurar todo mundo. E aqui eu já volto a te falar. Vou bater nessa tecla. Se a tua, o teu cos tá todo passadinho, ele fica muito mais fácil para te aplicar essa costura, tá? Ai, eu esqueci de aumentar meu ponto, porque eu vou ter que desmanchar. Então, aqui tu segue o baile. Olha lá, meninas. Ó, opa, é aqui, né? Eu boto lá e não foca aqui. Estão vendo a costura lá dentro, ó. Quando tu for passar isso aqui, tu vai ver a mágica acontecer. Por quê, meninas? Aí tu vai estar com ele todo quebradinho, passadinho, e quando tu passa, olha o que que eu vou marcar aqui, vou tentar marcar porque o viscolinho às vezes ele é meio danadinho para marcar. Olha o que que vai acontecer, gurias. Ela some, a costura fica lá dentro, por isso tu tem que ir abrindo, ó. Ela vai sumir, tá? Agora, deixa eu fazer um pedacinho só do outro lado. Por quê, gurias? Aqui tem que ser tudo feito com calma, essa parte principalmente, tá? Vou encaixar. E aqui, se tu alinhavar, vai ficar mais fácil ainda se tu não tem prática. Aí eu vou aumentar o ponto, porque eu vou precisar desmanchar. Ó, vou passar, vou virar. Vou fazer só um pedacinho aqui, porque eu preciso ter ele acabadinho aqui. E o meu zíper eu vou colocar com
normal e depois eu vou colocar um viés, tá, amores? Eu vou deixar no molde, na parte de trás do. Peraí, que eu entortei a costura ali. A costura não, a borda. Senão depois eu não consigo, né, amores? Ó. O zíper do molde na parte do zíper eu vou deixar 2, 3 centímetros, porque aí tu tem como provar e tu tem como ver se a tua peça tu quer deixar mais ou menos, tá? Ó, gurias, aqui tô fazendo só um pedacinho mesmo, porque tem que ser bem com calma essa parte. Não me faça com pressa, porque senão pode ser que tu precise desmanchar, tá? Já te digo que passadinho fica muito mais bonito. E aqui, aí a gente vai refilar. Eu posso fazer embutido zíper aqui também, tá? Como seria embutido, meninas? Eu coloco primeiro o zíper, depois eu faço essa parte dobradinha ali, embutidinha, e depois eu faço o restante do acabamento. Fica para uma próxima. Ou faço agora. Cadê meu pré-calcador de zíper? Tá aqui. Ó, eu vou usar esse aqui, que é para máquina industrial, tá, meninas? Ó, estão vendo? E eu devia ter trocado antes, mas vamos ver se eu consigo abrir. Peraí. A última vez que eu tentei fazer. Ai, foi, tava quase solto ainda por cima. A última vez que eu tentei fazer isso, eu tive que chamar o marido, porque eu espanei. Como é que é o negócio? Eu estraguei o parafuso. Eu estraguei o parafuso, sim. Ó, e aqui a gente fecha. Eu tenho aquele, depois eu vou colocar ali, gurias, aquele do troca fácil. Lembra uma vez que ele estourou? E aí eu fiquei meio com medo, mas eu vou tentar usar de novo. Olha, tô usando óculos, gurias. Ele tem um meio que eu não enxergo. A pessoa fica reclamando do óculos, mas é verdade, gurias. Tem um meio ali que eu não consigo enxergar nada. Ó. Testa para ver se tá bem no meio aqui, usando a mão mesmo do teu pé calcador. E aí a gente vai colocar o zíper invisível, tá? Abro ele primeiro e testo. Eu queria ter comprado um da cor certinha, mas eu acabei que eu esqueci. Aqui, meninas, eu vou abrir e vou te ensinar a fazer forradinho. Peraí, peraí. Pera, meu bem. Um lado forradinho, vê se ele vem. E um lado com viés, tá? Apesar de que a gente vai usar viés do outro lado também. Olha lá, guria, se eu vou fazer o zíper forrado aqui nessa parte do cos, eu tenho que deixar o cos aberto, tá? Tá vendo que tá sobrando, né? Mas eu não vou cortar, porque eu quero provar antes. Ó, vou colocar o direito do viés encostado no direito da tua peça. Daí, se for 2 centímetros, tu vai marcar 2 centímetros. Se for 3, é 3. Eu vou deixar, acho que 2, 2,5, tá? Mas vai estar marcadinho lá onde está a costurinha. E aí, tu coloca e a gente costura mais ou menos da cintura uns 25, 30. Depende do tamanho do teu quadril. Ó, eu vou costurar até 26, tá, meu bem? Pode ser mais, tá, gurias? Pode ser menos. E aí, encosto o direito com o direito. Tá aberta a parte das costas ainda. Vou fazer. Isso aqui vai estar tudo passadinho, alinhadinho. Ó, vou colocar o meu zíper com o plástico bem justinho na minha costura, tá? Abro esse zíper e encaixo o meu calcador bem no meio, tá, meninas? Ó, bem no meio ali. E aí começo a minha costura. Aqui ele tem que estar passado e viradinho para cima, tá, meninas? Ai, deixei um pouco para cá, muita importância. Ó. O que interessa é a forma, ó, vou abrindo. Estão vendo ali meu dedo, Grias? Eu vou abrindo. Ó, o que que eu vou abrindo? Aqui no meio do meu pé calcador, ele tem um guia.
Este guia, tu sempre deixa ele indo contra os dentinhos. Porque aí. Ai, acho que acabou minha linha. Ou vai acabar, tem um barulho estranho. Ai, minha filha, não acaba agora. Ó, porque aí tu consegue ter um zíper perfeito, meninas. Se tu faz o teu dentinho, o teu guia do centro do pé cocador em direção aos dentinhos do teu zíper. Ó, meninas. Tá vendo aqui? E agora eu vou te mostrar aqui. Acho que tu vai conseguir ver que a linha é clara, ó. Estão vendo? Tá lá dentro a minha costura. Agora eu fecho para testar e ver se eu não fiquei deixando a costura grudada em lugar nenhum. Ó, fechei. Eu tenho que pegar aonde tá a minha cintura aqui. E aí, logicamente, se tu fizer um lado assim forrado, o outro também tu vai fazer, tá? Aqui eu só estou te mostrando. Ó, meninas, marquei aqui. Tá vendo? Posso dar pique também, posso. E aí eu venho e marco aqui também, ó. Tem que olhar, tá, gurias? Ó, marco ali também. Eu vou marcar para os dois lados, porque eu sou dona sempre de marcar do lado errado. Por que que eu tô marcando aqui? Porque tem que encontrar essa costura do cos e tem que encontrar aonde eu vou parar, né, meninas? Olhem lá. Olhem ali, gurias. Esse lado já tá fechado. Vamos dizer que tu já provou, alinhavou ela, fechou a parte das costas. E aí, o que que eu tenho que fazer? Aonde eu marquei no meu zíper, olhem lá o branquinho. Ele tem que estar encaixadinho aqui. Ó. Coloca um alfinete. Aqui é importante que tu coloque um alfinete atravessado. Vou te dizer que as primeiras vezes que tu vai fazer, pode ser que tu ache que não vai dar certo. E pode ser realmente que tu precise desmanchar. Deixa eu ver se tá bem certinho ali, gurias. Mas entenda como treino, tá, gurias? É treino, minha filha. Esse é o jeito mais fácil que tem de aplicar zíper. Vamos ver se eu consigo passar mesmo com o alfinete ali. Ele não vai querer deixar. Ó. Eu vou abrir, tá? Eu só queria te mostrar que tu tem que deixar ele fechado para te não enrolar essa parte de baixo aqui. Mas, se tu não conseguir, tu vai lá e abre e coloco lá na tua linha de costura, que isso aqui tu já vai alfinetar lá no corpo da tua cliente ou no teu, né? Coloca um alfinetinho. E aí eu posso costurar de cima para baixo ou de baixo para cima. Tanto faz, porque o zíper de. O pé calcador de zíper invisível, ele costura dos dois lados, tá, meninas? Eu confesso que eu tenho um dos lados que eu tenho mais facilidade. Ó, aí eu coloco ele para cima aqui, deixo ali para depois fazer um acabamento e começo a minha costura. Agora eu tô costurando, estão vendo? Do outro lado. Então o guia, ele tá ainda encostando nos dentinhos do meu zíper. Ó, só tira o alfinete quando chegar bem pertinho, para não andar a tua peça. E daí aqui, deste lado, eu vou parar ali onde eu marquei, que é a altura do meu zíper. Ai, gurias, escapou-me. Importância. Ó, a importância de colocar a mão. Eu vou continuar aqui, mas tu vai desmanchar todo, tá? A importância de colocar. Tô falando que eu tenho lado para costurar, minha filha. De colocar a tua mão bem pertinho lá da onde tu tá costurando, é para isso não acontecer, tá? Pro teu zíper não fugir. Quando tu for desmanchar zíper, tem que desmanchar inteiro. Aqui eu só vou puxar os fiozinhos para dentro e vou continuar, senão a gente se estende muito, né, amores? Ó, tá vendo que eu tô com a mão pertinho? Se tu solta, ele pode acontecer o que aconteceu ali, de dar uma escapa. Uma escapadinha pro lado e costurar o teu zíper, tá? Ó, vou abrindo. Eu tenho lado para costurar. Tem gente que costura dos dois lados, eu não. Eu tenho mais domínio com a minha mão esquerda e eu sou destra para escrever. Ai, linha não termina agora, querida. Ó, o barulho de linha acabando, gurias. Um retrocesso.
ensaio. Agora a gente vai fechar a parte de baixo. Vou olhar primeiro para ver se ficou toda a peça harmônica. Outra coisa, tira o fio aqui, tá, meninas? Porque senão ele pode embolar lá nos teus dentinhos. Aqui ele deu uma mascada no meu zíper. Estão vendo ali, gurias? Ó, deu uma bela de uma mascada. Vamos ver se ele não vai brigar para cruzar. O que que eu busco num zíper invisível? É isso aqui, ó. Consegue ver a linha ali do zíper? Ó, ele podia estar um pouquinho mais para cima. Tá vendo? Tá vendo? Aqui acho que dá 1 milímetro ou 2. Eu desmancho, tá? Eu não deixo assim. E agora tu vai perguntar, mas e essa parte aberta do zíper aqui? Vamos fazer essa parte, depois a gente troca o pé calcador de novo para usar esse meia-lua aqui, ó, para fazer a finalização ali do nosso zíper. É o jeito mais fácil, rápido, que tu vai conseguir colocar um zíper invisível, tá? Então, ali se ficou 2 milímetros, desmancha. Foi questão de que tu não segurou direito. Ai, Tânia, mas eu não tô conseguindo. Marca com uma costurinha ou alinhava todo ele. Ó, pé calcador normal de novo. Aquele troca fácil é muito bom, gurias, que a gente só aperta e não precisa ficar girando mais nada aqui, né? Eu vou trocar ele, se eu lembro de trocar ainda hoje. Ó, e aqui eu testo, um dia desse eu deixei solto, quebrei a agulha, fiz um auê. Ó, meninas, quando eu tô aqui com o meu zíper, eu posso até fazer antes de colocar essa parte aqui, ó, porque dele já entra ali. Mas também podemos fazer assim, ó. Dobro, viro, presta atenção, minha filha, e costuro. Posso costurar com esse meia-lua? Poderia se a meia-lua tivesse pro outro lado, ó. A meia-lua tá pro meu lado de dentro da máquina. Já falei pra ti que eu sou meia avessa, né? Ó, faz um retrocesso e costuro. Limpo esse excesso, tá, gurias? Corto, refilo e, ó, zíper embutido. Se tu colocar aquele pezinho, ele vai ficar ainda mais pertinho assim, ó. Tá vendo? Quanto tem que ter aqui o tamanho que vai passar o teu carrinho do zíper? Tá? E aqui, Tânia, vai passar a viés exatamente como tu passou aqui, tá? Passa o viés aqui primeiro, e aí depois tu vai vir fazendo o mesmo processo de acabamento. Igual a gente já fez, tá? Ó. O segredo aqui é quando tu chegar lá perto do teu zíper, tu vai deixar 1 centímetro sem costurar. Porque aí mesmo que tu... Ó, 1 centímetro, tá, meninas? Mesmo que tu chegue bem pertinho dele lá, ó, ele não vai ficar pegando, porque vai ter essa partezinha que pode ficar solta. Então, deixa 1 centímetro. Quer testar e chegar bem na bordinha? Pode chegar, às vezes nem pega, tá? E agora, minha filha... Ó, os fiapos. Ó, fiapo e zíper invisível não combinam. Tira os fiapos. Aqui já tem que estar com o teu viés. Aonde vai estar o viés? Aqui, ó, meninas. Pegando até uma bordinha do teu zíper. E aqui, o que que tu vai fazer? Tu vai fazer um viésinho e vai fazer esse acabamento aqui também, ó. Ele fica assim, tá, gurias? Ou seja, assim, ó. Faz esse acabamento do mesmo jeito. Corta, deixa. Eu sempre compro maior e corto. Deixa ali uns 8, 10 centímetros e corta e coloca teu viés. Agora, como é que eu faço a costura aqui para fechar essa saia? Porque a saia tá aberta aqui nas costas ainda. Tu vai fazer a seguinte costura. Se tu já tem experiência, tu pode fazer com esse pé calcador mesmo, tá?
vira o zíper para dentro, aqui já vai estar tudo com viés, e daí tu dobra ele lá para cima e passa a tua costura, deixando mais ou menos 0,4, 0,3 longe da costura de fechamento do zíper, tá? Mas se tu não tem experiência, pega o teu meia-lua, que é esse que tem esse desenho que a gente usa para colocar zíper, para colocar vivo, e sim, temos que trocar de novo, tá? Já deixei bem soltinho aqui. Aí, vai que esperta a mão, né? Ainda mal um pouquinho. Mal um pouquinho, minha filha. Linda essa saia, gurias. Por que que eu ergo ali? Porque às vezes a gente não aperta direito. Ó, testa pra ver se tá tudo certinho. E agora, com esse pé calcador meia-lua, ó, eu coloco o zíper assim aqui, jogo todo mundo pra cá, puxo o cantinho do meu zíper e como ele não vai pegar, ó, eu posso deixar bem retinho, tá vendo? Segredo, 1 centímetro acima do término da tua costura, tá, meninas? Tu vai começar essa costura. E aqui, tu vai deixar 0,4 longe do zíper, ó. Meus dedos funcionam como um pinça nessa hora. E aí, tu termina a tua costura. Esse pé calcador, ele não nos ajuda muito, meninas. Então, tu pode fazer um pedacinho, ó, e trocar por esse aqui, ou tu pode pegar a manha e treinar com ele e ajudar a tua costura, tá? E depois, vai fazer passadoria, meu bem. Coisa bem linda, né, crianças? Já pensaram uma saia desse tecido laranja? Ó, fiz o retrocesso e agora eu vou lá para passadoria. Antes disso, eu vou olhar como que ela ficou. Olhem isso, gurias. Deixa eu ver se tu consegue ver. Ó, quando tu for fazer a passadoria, tu vai abrir a costura. Olhem ali. E aqui tá o começo da costura do meu zíper. Ó, estão vendo? Esse tipo de fechamento aqui funciona para vestido, vestido infantil, vestido adulto, para saia, para blusa, para qualquer tipo. É o jeito que tu vai acertar mais, tá? Tô começando, faça esse. Como é que fica por dentro, meninas? Aqui tu leva em consideração que eu vou passar um viés. Ó, aqui que eu digo para vocês, presta atenção aqui, ó. Cadê? Ó, que a minha costura, ela tá a 0,3 ou 0,4 longe do encaixe da costura do zíper e 1 centímetro acima. É isso que deixa a tua costura bonita. Começou a costurar aqui, vem e entra na medida correta da tua costura, tá, meu bem? Então, aqui a gente fez uma saia com dois tipos de acabamento. Ai, coisa bem linda, olha isso! Olha, meu amor! Dois tipos de acabamento e colocamos costuras todas internas e embutidas. Ah, e aqui, Tânia, se eu resolver fazer esse aqui, como é que eu faço? Ó, tu dobra, vem e aí tu vai fazer um travetinho em estilo industrial. Daí teu viés vai passar todo ele daqui até lá embaixo, tá? Aí tu vai fazer um acabamento mais industrial. O teu viés começa aqui em cima e vai até embaixo. Aqui, o teu viés começa embutido aqui e vai até embaixo, tá, meu bem? Coisa mais linda, minha filha, faça. Esse molde vai estar liberado lá pela segunda ou terça. Eu aviso, lá no meu Instagram. Ó, volta a te convidar a participar da nossa semana do Ateliê de Sucesso. Ai, linda, gurias. Ah, mas vou usar amanhã já. Eu ia usar aquele vestido neon. Deixa eu erguer os seis. Beijo, queridas!